ao vivo. Ah, baixa o volume. Baixa o volume. Tivemos uma solicitação. Baixa. Pode começar, pode falar. Hello. Hello. So welcome to our second live. This is going to be a step by step to teach you how to do a hummingbird wreath. Essa aqui não é uma linda. Então vamos lá. Deixa eu vou falando em português e ela vai traduzindo para mim, tá? I'm going to translate everything she says in Portuguese. Então hoje a gente vai aprender a fazer essa linda guirlanda de primavera de beija-flor. So today we're going to teach you how to do this hummingbird wreath. De beija-flor. Nós queríamos agradecer a presença de vocês na nossa live, que é importante pra gente, nos dá ânimo em continuar criando mais projetos, né? We want to thank you for watching our live. It really excites us that you all want to watch and make us want to do even more of these and even more projects. Então, essa guirlandinha, ela foi feita no bastidor 5x7. This one was made on the... Como é que é o bastidor? Hoop. On the 5x7 hoop. 5x7. Ela foi feita em 10 matrizes. It was made in 10 different parts. 10 partes. Então, vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 matrizes. Como ela é bem demoradinha, ela tem aqui na nossa máquina, a gente leva um tempinho assim de umas 3 horas, né? 3 horas e meia bordando. Since it's a very long embroidering process, it takes about 3 hours to embroider all of the 10 parts. We are going to only embroider the sunflower vase and the hummingbird with you today. All the other parts are ready. So we're going only to do this step by step on how to put everything together. Bi, pergunte para elas se elas estão entendendo, se até que tá tudo tranquilinho. Fala do material também, que aqui nós vamos falar agora do material. Okay, so now we're going to show the materials you're going to need. Stabilizer. The Tearaway Stabilizer. Tearaway Stabilizer. Fale para elas, Bi, que todos os nossos ITHs, eles seguem um padrão para fazer. Ele é por partes, por peças. Vamos falar primeiro os materiais, depois a gente... Tá. O padding, você mostra bem pertinho na câmera, a espessura. The padding, this is this thick, it's about 6 mm thick. De que você vai usar? Feltro. Felt. Quantas cores de feltro? São as cores que elas têm. As cores elas escolhem. The colors you can choose, whichever ones you like. Tecidos também da escolha delas. Different colored fabrics. Again, whatever color you want. Isso. And that's it. Cola quente. E a cola. Also, e diga que eu gosto de usar esta cola. Hot glue and hot glue gun. Isso. E a máquina de bordado, né? Diga para elas assim, que todos os nossos ITHs, eles seguem um padrão para a gente confeccionar. E assim, eles são feitos por partes. E a gente faz um quebra-cabeça. So, every design in our store, it follows the same pattern. So, it's basically like putting on a... Like, what was it? Puzzle? A puzzle. Is a palavra. It's basically putting on a puzzle together, but since every design follows basically the same pattern, if you watch this, you can learn how to make pretty much all of the designs on the shop. E que hoje a gente vai dar umas dicasinhas para ela. De como, assim, para melhorar o projeto nessas partes. A gente vai dar algumas dicas. So, today we're going to give you a few tips to make your life easier when doing this. E que, assim, a gente já deixou algumas peças bordadas para a gente agilizar, porque senão a live ia levar tantas horas, né? And like I said before, we already have some parts already embroidered, so that the live isn't way too long.
Cadê as pecinhas? Aqui, ó. Essas aqui são as argolas da são guirlanda. De... Ups. The green. De mostra atrás. Tem other circles. Mostra ali como é que fica. Mostra o arco. Eu vou pôr mais pertinho, tá bom, Bem? Isso, põe mais pertinho. Opa. They go like this. So, these parts here. Esses arcos aqui, né? Aqui, ó. Essa é a plaquinha do welcome. The welcome plate. Mostra atrás plate. Também, que é feltro atrás, né? Made of felt. Aqui foi feita a joaninha já, a gente já abordou a joaninha. The ladybug. A gente já fez o... The sunflower. Essa parte aqui nós vamos fazer juntas. And this part we're going to make with you together. Porque nós vamos colocar tecido junto com o feltro, nós vamos ensinar ela a técnica de bordar em tecido na virilha também. Because this part we're going to put fabric in it as well, so we're going to do with you so that we can teach you how to put felt and fabric together. Que é o caso do beija-flor, olha. Diga que esse aqui foi feito. Só em feltro. E esse aqui a gente usou o tecido. This is only felt. This is, we used fabric as well. Mostra mais perto o beija-flor. Aqui, ó. Agora você mostra o que a gente esqueceu de dizer, que a gente também vai precisar de um palito de... Um palito de I forgot to say, but you also going to need a wooden stick. Esse palito, eu usei palitos que fazem algodão doce. Cotton candy. You can use the cotton candy ones that they use to make. Eles usam, né? Palito de algodão doce. Ah, deve usar, né? Então vamos começar. E aqui as florzinhas que a gente já fez também pra agilizarmos, né? E pra nós não nos demorarmos muito na live, né? Bom, então vamos iniciar? So let's begin. Por aqui, pergunta se tá tudo ok, se algumas meninas têm pergunta. Everything okay so far? Does anyone have any questions? Tem delay, né? Tem delay de pergunta? Não, por enquanto não. Então, diga que a gente vai bordar agora o beija-flor. Ok, so now we're going to start by embroidering the hummingbird. Então, já está selecionada a matriz ali. The design is already selected there in the machine. And... We started with the stabilizer right on the hoop, the 5x7 hoop. Então vamos fazer o processo de marcação, que é o placement line. So now we're going to start with the placement line. So now you put the padding on the top of the placement line to seal the padding. É nesse momento a gente coloca, depois de fazer a marcação no estabilizer, na tela, a gente vai fazer a fixação da manta acrílica. The color of the thread that you use in this part doesn't matter. You can use whatever color you want because it won't show in the final product. Então agora você vai dizer, Bianca, que nós vamos tirar o bastidor da máquina e vamos cortar o excesso da manta acrílica. So now we're going to take the hoop out of the machine and cut the excess of the padding. Tá aparecendo ali? Tá sim, madre.
agora o feltro. Só quero explicar aqui pra elas que elas não precisam cortar muito rente a costura. You don't need to cut super close to the placement line. You can leave a space there. So now come back the hoop to the machine and put the felt, the color of your choice, on the top of the padding to see. You can help with your hands. Tá certo, Bê? O que você quer falar? Pra ajudar com a mão. You can hold it down with your hands so that it doesn't move and doesn't crease. Dica que, Bianca, agora eu quero dar uma dica de ouro, para elas prestarem atenção. So now, we're going to give you a little tip. Então, é assim, todo projeto, todas as partes, a gente usa o feltro como base. So, all the projects, we use felt as the base of the project. Este feltro, ele não precisa ser exatamente da cor que ela quer. Por exemplo, se ela tem em casa só feltro branco, ela pode usar todas as peças feltro branco. Like, for example, if the felt doesn't need to be the color that you want the final design to be. If you only have white felt at home, for example, you can make all the parts with white felt. Certo. Aí, assim, aí ela vai mudar as cores com o tecido. So, ela vai usar um tecido daí para diferenciar a cor, né? Uhum. So you can use fabric to change the colors into the color that you want, not necessarily the felt. Por exemplo, aqui, se ela não tivesse o feltro, deixa eu só mostrar aqui, ó. Por exemplo, se você não tiver o feltro laranja, que foi feito esse girassol, você pode usar como base um feltro branco e daí usar um tecido laranja para colocar em cima para fazer a cor do girassol, que é a técnica que nós vamos ensinar agora no beija-flor. For example, if you only have white felt to do the sunflower, pega o girassol de novo, Matt, pra mostrar ali. If you only have white felt, you can do it with the white one, and then use an yellow or orange fabric to do the petals, or the brown to do the middle of the flower. This is the technique we're going to use today, to use the fabric on top of the felt to get the color that you want. Então, agora, nós vamos direcionar a câmera lá na máquina, que nós vamos explicar. Uhum. Então, a gente usou um feltro roxinho. So, we used the purple felt. Uhum. Só que a gente quer usar agora um tecido de bolinha para combinar. Então, a gente vai pôr o tecido em cima do beijo. But we're gonna use the fabric with polka dots on it. Uhum. E a gente volta lá na máquina um passo. So now, já voltei um passo. Mãe, eu não sei falar isso. Come back back one step on the machine. Yeah, one step. So you're going to do the placement line that put the felt again. Isso, o passo que ela usou para costurar o feltro, uhum, ela vai repetir voltando, uhum, para costurar o tecido. So, the step that you used to seal the felt into the padding, you're going to redo that again. We already have everything set up on our machine. Uhum. Então, vamos lá. Então, vamos costurar o tecido em cima do feltro. So, now you're going to seal the fabric on top of the felt. Questions, you can leave that in the chat and we will answer you. Ele vai passar sempre duas vezes em cima para ficar bem costurado.
quadradinho. It will always do this step twice so that it's very well attached. Agora, agora a gente tem que tirar cortar o excesso do tecido. So we're going to take the hoop out of the machine to trim the excess of the fabric. Se ela tivesse optado em deixar só o feltro, no caso, aí ela não pode cortar. Ela deixa o feltro e continua o bordado. If you only use the felt, don't cut, leave it with the excess. For example, we're only cutting the fabric now, not the felt. E daí, como é um tecidinho, ela tem que cortar bem retinho assim. And cut very near the placement line. Quanto mais pertinho ela cortar, mais bonitinho vai ficar. The closer, the better. Pergunta se elas entenderam até aqui. Tem que perguntar por quê. Everything good so far? Perguntar se vai ser gravado para assistir depois. Yes, the live will be up on our Facebook page once it's over. A Gayle perguntou a resposta. Gayle. Você vai pegar o celular e vai falar o nome de uma por uma que elas gostam. Então, olha só. Deixa eu mostrar para vocês. Então, a gente cortou bem, né? Rentezinho, né? E agora vai voltar para a máquina, a gente vai prosseguir com o bordado. So now we're going to put it back at the machine. Então agora a gente vai fazer os ornamentos, né? No beija-flor. So now is the detailing part of the hummingbird. Então vai cortar o rabinho. Acho que aquele amarelo, o terceiro, de baixo pra cima. Thank you.
cima do rabinho. Fazer um verde azul turquesa, um verde Tiffany. Aqui, ó. Tiffany. Isso, vai ficar bonito, porque ele já tá roxinho, né? Now is the last step of the hummingbird tail. Projects and your hopes. Hummingbird wreath with the sunflower and the welcome plate. We are going to teach you how to do it step by step, but since it takes very long to embroider, it's a 10 part design. We already have most of it embroidered over there, and we're only doing the hummingbirds and the sunflower vase with you, and then we're going to teach you how to put everything together. As asinhas, o biquinho, tá indo rápido. Mas tenha paciência. Vale bem. Falta as asinhas, o biquinho, e daí já acabou o beija-flor. Pra elas terem um pouquinho de paciência. So, there's only left the wings and the beak to finish the hummingbird.
ali, Bianca, quero que você explique para elas o efeito que dá a manta. O efeito que a manta dá, ela deixa eles fofinhos. Uhum. Deixa eu mostrar. Pode virar aqui. Enquanto vai trocando o fio lá, uhum. Eu quero mostrar, enquanto a Júlia troca o fio ali da máquina, eu quero mostrar para vocês o efeito que dá a manta. Ela deixa ó fofinho. So while we're changing the threads on the machine, we're going to show you the effect that the padding give to the design. It makes it fluffier, so it makes it look better. Deixa fofinho assim. Like that. Diga, se elas quiserem mais fofinho ainda, elas podem colocar duas camadas de manta. If you want even bigger, more fluffier, you can put another layer of padding, like two layers of padding. But that is optional. Here we only use one. Oh, fofinho. And we do it in every single one of these. Agora é o biquinho, né? Não. Ah, é o biquinho. Uhum. Laranjinha. So now we're going to do the beak. And thank you, Athena, for making it. We're glad you like it. So now is the last part of the wings. Agora acho que é a asinha. Uhum. Tem rolinho. Yes, Athena, we're going to have different ones for each holidays, and this week we are going to post another one on a web store with nautical themes. Nós vamos fazer as guirlandas também das quatro estações. Vai ser publicada também uma do outono. E no final da live, para elas ficarem atentas, que nós vamos mostrar uma cestinha maravilhosa que vai ser publicada essa semana também. We are also going to be posting the four different seasons reefs, different designs for every season. And by the end of this live stream, we are going to show you another Easter basket. Pega aquela lá, vou mostrar a outra pra ela. So,
Here is another... Elas viram essa modelinha dessa guirlanda. This is a different design from basically the same wreath. It's available to buy at the web store. So now you stitch the eye, the hummingbird eye. Esses beija-flor ficaram muito fofo, de bolinha, né? Uhum. So before the last step, we take out the hoop off the machine, and Andrea will show how to put the back. Então, diga, esse final, a gente tem que fazer o fundo, né, para deixar bem acabadinho, para não ficar aparecendo os fios. Mm-hmm. So it's important to the back of the design so that it looks better. E que a gente pode estar usando o próprio feltro que a gente usou para fazer a aquela base, como a gente usou essa cor de feltro, a gente vai finalizar a parte de trás com a mesma cor. You can use the same felt that you used for the front of the design. Então, se por exemplo ela usou branco, ela vai usar branco para tudo, frente e verso. So, for example, if you used white felt, you use it for the front and the back. E é bom prender assim com uma fita, um alfinete. It's better to tie it down with tape or some safety pins. Volta para a máquina. And back to the machine. And for the last step, use the color of the color of the hummingbird, okay? Yeah. To make the last step to seal the back of the embroidery. Você falou para ela do fio? Porque, assim, todo o projeto que ela vai comprar na Dubidu, a cor deste fio para costurar esse fundo vai ser sempre azul. Mas não é o azul que ela vai usar. Ela vai usar a cor que ela usou do feltro. In our project, when you set in your machine, we'll show here. Here is in Portuguese, but in your machine you show the color. Here is blue. But you don't use blue, you use the color you are using here. It's a default setting of our designs. It's always going to show blue in there, but you can use whatever color you want, a color that matches the felt color or the fabric color you're using in your design. So the hummingbird is ready. Andrea will show now how to cut. Então, eu quero que vocês mostrem para elas que é importante
esse fundo para dar esse acabamento. Eu já falei isso. Olha aqui como fica bem, esconde os fiozinhos. Uhum. So it's important to hide all of the defects that stay on the back of the design. E aqui também, para na hora de fazer o recorte, a gente corta em volta desse ponto triplo que a máquina fez. Assim evita de... fica um acabamento bem bonito. So now you cut around the edges of the embroidery. You can cut all of the three layers. E que elas não tenham medo, Bi, de deixar um pouquinho assim aparecendo o feltro, porque deixa um acabamento bonito, bem acabadinho, que é legal deixar, sabe? You can leave a little bit of space between the stitching and where you're cutting. E que no caso, se ela tivesse optado por uma outra cor de feltro, ficaria sempre a corzinha do feltrozinho que ela vai usar de base, né? Então, se ela usar uma cor neutra, branco, não fica feio, fica bonito para usar em todo o trabalho branco, né? So, like, if you use a different felt color, it will show the color of the felt that you used, but it looks cute with the different colors, the contrast is nice. Olha que fofinho que ficou. Here is the final product of the hummingbird. Isso. Agora nós vamos fazer o vasinho. Now we're going to embroider the vase. So, tearaway stabilizer in the hoop, 5x7 hoop. You set in the machine the vase. And the first step is the placement line. As the always do be do projects is the same, the embroidery. You put the padding on the top and seal. Fale para elas que a partir do momento que elas costurarem um projeto da Dubidu, os demais projetos seguem o mesmo padrão. Again, all of our projects follow the same pattern. So you notice that will basically be always the same step. So the stabilizer, the placement line, the padding, then the felt and the fabric if you want to use, it's always going to be the same steps. So now you take out the hoop of the machine and you cut the padding. Então, é o mesmo jeito, vamos cortar. Come back the hoop to the machine, and for the vase we use the white felt. Now we can change the color of the thread for the color of the felt we are using. It's my dog barking. Sorry. So you seal the felt on the top of the padding.
The next step will be the placement line for the vase. For the vase, we use this fabric, okay? So put on the top, you can help with your hands or masking tape, okay? So let's go. Now, Andrea will cut the excess of the fabric. Lembre elas que sempre quando elas forem colocar o feltro após a manta acrílica, elas não cortam o feltro. Esse feltro é cortado por último. Every time we put the felt on the top of the padding, you never cut the felt, okay? Only always leave the felt the whole piece. All right? So come back to the hoop to the machine. And the next step will be the placement line for the leaves. So for the leaves, we use the green fabric we put on the top. Like I said, you can use your hands or mask tape. Now Andrea will cut the excess of the fabric. So now come back to the hoop to the machine and we will finish the vase. We will embroider now the vase adornments. So like my daughter Bianca said at the beginning of the video, we already embroidered all the parts of the weave. So now is the last part, the vase. Okay? So after that we will show how to put it together.
So now we will stitch the leaves. Escolher um verde mais claro. It's almost done. So now, before the last step, we take out the hoop of the machine to put the felt in the back. Hi Sue, so once we finish embroidering the vase, we are going to teach you how to make this step by step to put it all together. Thanks for making it and for watching. Mm-hmm.
So we come back to the hoop to the machine, and we will stitch the last part. Okay. So now you you put the thread of the color of the felt you are using. So the embroidery are done. We take out of the machine and Andrea will cut. Agora nós vamos cortar. Então diga lá, a gente usou o fundo branco para elas verem que também fica bonito. E daí usa tecidos coloridos, né? So in this one we used the white felt to do the base and the colorful fabric to add the color that we wanted. O coelhinho era todo branco, né? Marrom no caso. Aqui marronzinho. Olha só. So the parts of the wreath, Bianca vem falando. Tudo bordado. So all of the other parts of the wreath are already embroidered. Então todas as partezinhas. The vase, the sunflower, one hummingbird, the other one, the welcome tag. And the flowers. Ladybug. The ladybug. E o aro. And the hoops. Okay, so André will show how to put together. Don't forget it, we use here in Dubidu the hot glue. Então vamos lá. Por aqui é tudo tranquilo? Tudo pra elas. Everything okay so far? Então vamos lá, vamos começar colando o nosso quebra-cabeça. Vamos montar o nosso quebra-cabeça. So let's start with this puzzle of some sort. Então nós vamos usar a cola. Elas podem usar cola de silicone também fria, se elas estiverem em casa. You can use a silicone glue as well if you don't have a hot glue gun at home. Aquelas colas para contato, de contato. É, cola para tecido. Cola para tecido. Fabric glue also works. Aquelas colas que colam tudo. Então vamos lá, a gente passa a cola. E daí a gente faz a colagem. A conexão, né? Das argolinhas. So you put the two semicircles together. E olha como que ficou aqui atrás. A varetinha é para nós montarmos um girassol com um vasinho. Então, essa aqui tá meio grandinha, né? Mas a gente vai usar essa mesmo. Então, a gente vai colar aqui. So, you're going to glue down the sunflower on your stick. Então, elas pegam um triângulozinho daqui da folhinha. E jogam a cola até lá o final. So, put the glue in the middle of the sunflower, all the way through it. And glue down the stick. Be careful not to burn yourself. Nossa. Mandei, põe pra baixo, mas é melhor ver isso. Mais ou menos aqui, o vasinho. Then we'll do the same thing with the vase.
something like that. Muito bem, agora a gente vai pegar a nossa argola. Then I'm gonna take the hoop. E vamos colocar aqui, mais ou menos assim. Centraliza bem no meio o girassol e... Put the sunflower on the center and glue it down. Fala que o vaso é ali, né? Que o girassol tem que ficar bem no meio do buraquinho. The sunflower needs to be right in the center of the hole inside of the hoop. Like that. Se quiser ir mais para trás um pouquinho, Olivia, para poder... Não, não tem problema. É, mais certinho aqui. É. A gente vai fixar melhor daí, depois que a gente centraliza, a gente dá uma fixadinha melhor aqui, ó. After that, you can use the glue to glue down the parts that are sticking up, make it look better, like that. Pronto. Daí agora, nesse momento, a plaquinha de welcome também é lá em cima. Now the welcome tag. On the top of the sunflower. Deixa eu ver se tem alguma pergunta. Não tem erro, né? Opa! Que susto! Aí ajuda nas laterais aqui, Bi, também. Go down the sides of the tag. Okay. Like that. Calma, não apareceu mais. Aí agora a gente vai pegar os... beija-flores. Now you're going to glue the hummingbirds, one on each side of the sunflower. Põe ele meio assim com o biquinho, né, tortinho. With the beaks facing the sunflower. Diga que elas podem também montar de acordo com o gosto delas, se quiserem pôr um mais pra cima, outro mais pra baixo, a Joaninha também pra baixo, não pra cima. You can, actually, you can put the way you like it better. This is just the way we like to do it, but you can change to your pleasing. Vou deixar aqui agora, vou pôr a Joaninha. Now the ladybug. E agora vamos pôr as florzinhas. And the flowers. Diga que cola uma na outra. You glue the three flowers together first. Faz tipo um triângulozinho. Um arquinho. Um arquinho. Do kind of like an arc with them. Uma vai ser com a laranja no meio e a outra vai ser com a vermelhinha no meio. Alternating the colors. Se quiser uma embaixo, outra em cima, aí fica... a critério. Esperar secar um pouquinho essa cola. Let it dry for a bit. Aqui. And then glue it down on the hoop of the wreath. Pergunta pra elas se elas gostaram. Se elas estão gostando.
So this is the finished result. Do you all like it? What do you think about it? Let us know in the comments. Aqui dá pra gente também pôr um pinguinho aqui e colar o biquinho. You can glue down the hummingbird beak on the flower if you like. Stacy falou que ela amou. Thank you, Stacy. So here are two different here are two different models of the wreaths, the spring wreaths. One of the hummingbird, the other one with another hummingbird. This one is like the same. The process is the same. We already have available in the website, okay? So tire ela do vasinho para fazer o palitinho, quero falar uma ideia do palitinho. So, Andrea will say a tip about this. Aqui ela vai cortar de acordo se ela quiser por dentro de um vasinho. Senão ela pode cortar a rente aqui, aqui também ela pode cortar a rente e pôr uma fita aqui e prender na pendurar. If you want to do this to put it on a vase, you can cut the stick on whichever height suits you better. You can also cut very close to the hoop, like here, and put it up on the wall. You can put some a ribbon here on the back so that you can put it on your wall. It's up to you to decide. This one we make to put it on a vase. Agora eu vou mostrar a outra pra ela, pra ela ver a diferença. Deixa eu mostrar. Mostra pra elas. So, this one, we make it with fabric on the top of the felt. And this one, we use only felt. Only the sunflower here in the middle, we use fabric. E só no vasinho também. And the vase, too. Aqui foi felto também. Uh-huh. So, it's the two ones. Yeah, so this is the two different kinds that we made. Again, you can choose whatever colors you like. You can see here we changed some of the colors a bit. You can use whatever you think it's better. So don't forget if you use fabric, you have it always come back one step on the design in the machine. Okay? So tem um monte de pergunta. Agora vamos responder. Então, diga as perguntas. So we will answer some questions now. Tá, tem que ver ali, que eu não consigo ver por aqui. Então vai vendo lá dentro. Madri, espeta no vasinho pra ficar bonitinho. Vou espetar as duas. Pra gente mostrar ali. Não, aqui. Ele tem que puxar pra cima aqui. Então ele fica. Puxa aqui. Hello, Sue. Yes, we glue the beak. And then sunflower here. Let's show. The tip of the beak we glue on the sunflower too. Thank you, Barbara. Thank you, Ursula. The same size, Sophie Sparling, the same cycle is this, okay? Sim, mas aquela pergunta o que que houve? We use the padding, are you showing? Yes, the padding helps to make it strong enough to support all of the pieces. We use the stabilizer, tearaway stabilizer, and we use the padding. So, as you can see, the padding alone is enough to hold everything together. Mm-hmm. This video, this live, will be recorded at the page, so you can watch again. In the beginning, we'll show how to use the padding, okay? If you feel the need, you can also put two layers of padding. We only used one in this, but if you feel like it, you can put two as well. Veja a pergunta da Su, que eu não entendi. É que eu acho que ela tá caindo pra trás, né? Tem que colar mais pra baixo.
Again, we only use the padding, Sue Musket, I think that's how you say your name, sorry if I said it wrong. We only use the padding, gluing the welcome tag a little bit lower on the circle helps to make it not flop it down. But only the padding should be enough to stabilize it. The stick, caring, the stick is made of wood. It's like a cotton candy stick. Here in Brazil, we call barbecue stick, but I don't know in your country, but it's like a cotton candy stick. It's made of wood. Aqui, se ela achar melhor para uma firmeza maior, se ela quiser pôr na parede, ela pode começar com a fita aqui no girassol. Porque daí ela fica uma firmeza. Mas tá bem perguntando de parede? Não, não perguntou, né? I guess this stick you can use the iron too. Don't matter the stick. You can use it whatever you like. You like. Yeah. Okay? So anybody have more questions? Quem que acredita ali? Então vamos finalizar agora. Mostra aí a minha madrinha que nós vamos agradecer. Ah, segurou uma. So now we're going to show you an Easter basket we also have available at a shop. It's a new design. Is a como é que é? Estreia? Já tá na loja? Não, não tá. It's na not loja. Yet in the shop. You guys are the first one to see it. Mm-hmm. It's a Easter basket. It's a small one for little kids. And you can open here the ears and put the chocolates here in the pocket. A gente vai fazer uma live? Esse aqui? Pergunta se elas querem uma live, a gente pode fazer. If you want, we can make another live stream teaching you how to do it, to do this Easter basket. A partir de segunda? This Easter, Easter basket will available at the Dubidu store. It will be available on Tuesday. Tuesday, okay. You have the instructions. It's very similar with all our projects. But if you have some doubts, questions, we can make live. So let us know in the comments. Alguém fez alguma pergunta, mãe? Que veio um monte de comentário, eu não consegui ler todos. Elas estão só falando da... Agradeço a elas, então, e das cestinhas. We're glad you all like it, so thank you for all of the comments. So, it's it. So, this is it. Mostrei minha madrinha. Não tá aparecendo você. So I'm Juliane from Dubidu. This is my sister Andrea, and we make together this beautiful spring wreath. Thank you for the audience. We want to wish you a very happy weekend. And thank you again. Bye. Awesome.